Oração pedindo a graça de crescer no amor ao coração de Jesus. Ó coração terno e fiel de Jesus, inflamai meu pobre coração para que se abrase de amor para convosco, como vós para comigo. Parece que de presente vos amo, ó meu Jesus, mas amo-vos muito pouco. Dai-me que vos ame muito e vos seja fiel até a morte. É esta graça que vos peço, bem como a graça de a pedir sempre. Deixai-me morrer antes que venha novamente atrair-vos. Ó meu amado Senhor, detesto tudo que vos desagrada, e no futuro só a vós quero amar e aquilo que vós amais. Ajudai-me e fortalecei-me. Dai-me a graça de vos invocar sempre e de repetir sem cessar. Meu Jesus, dai-me o vosso amor, dai-me o vosso amor. Doce coração de meu Jesus, fazei que eu vos ame mais e mais. E vós, Maria Santíssima, obtende-me a graça de nunca deixar de vos dizer, minha mãe, fazei que eu ame a Jesus Cristo. Amém.